2008, nessa leva que eu acabei de falar, as primeiras composições assim mesmo. E surgiu meio como um grito mesmo, tá ligado? Contra essa inércia que tem, que as pessoas assim, que aceitarem, tá ligado? Que as influências podem ser diversificadas. Eu acho que o músico nessa cena ele tem que ser totalmente pretensioso e saber aquilo que ele está fazendo. Faz festival, a gente faz coisa de fora do eixo, a gente produz, movimenta a cidade também culturalmente. Então pra gente vai ser muito importante, a gente vai levar outros valores. A gente vê que talvez no Sudeste muitas coisas são mais fáceis. Então a gente tocou em lugares que a luta assim, de conseguir um apoio, de estrutura é muito mais difícil que lá. Então assim, a gente começa a valorizar certas coisas, sabe? Espiritual, para mergulhar em áreas não poluídas.